Seja o nome do Senhor. Pastor Paulo, vem realizando a obra de Deus. Estamos alegres porque estamos um pouco distantes agora, mas continuamos realizando a obra do Senhor. Nós vamos estar ouvindo a mensagem da palavra do Senhor nessa tarde, em nome de Jesus. Pastor Paulo. Bem-vindo a Abimael, a tribuna. Os irmãos, estende a mão para cá para o... Meu Deus, que suas mãos são bênção. Aleluia. Espírito Santo, no nome de Jesus Cristo, Deus, apresentando teu filho, a qual Deus se deu, aleluia, o coração de estar aqui, de largar o teu trabalho, trocar de plantão, por amor à tua obra. E Deus, aleluia, que lhe dê dupla honra nesta tarde, porque, aleluia, Deus te agrada quando nós colocamos o Senhor em primeiro lugar e não medimos distância. E neste momento, Pai, toma o teu filho nas tuas mãos, cobre ele com teu sangue, reveta a tua graça, o teu poder, neutralize toda a seta, mas toda opressão, mas todo impedimento que ele possa ter a ligação ao tom da tua graça, que Deus, o coração de Deus venha, aleluia, ao coração dele, e a boca dele seja a boca de Deus nesta tarde, que teu Espírito possa impactar através das palavras, que não seja mais do Senhor, pela unção que está na banda sábia, descer sobre a vida do teu filho, toma ele nas tuas mãos, Senhor, e já nós abençoamos em nome de Jesus, amém. Estamos gratos a Deus nessa tarde pela oportunidade que o Senhor ele nos concede de podermos estar aqui com os irmãos. Quando o pastor Paulo ele tem falado conosco para estarmos aqui com os irmãos, nós nos dispusemos a vir, trocamos o plantão. Eu trabalho como supervisor ali em condomínio, no Leblon, e agradeço a Deus, porque o Senhor ele tem feito coisas tremendas na minha vida. Somente para não falar muito, eu cheguei no mês de julho, ano passado, aqui no Rio de Janeiro, e acreditem, eu cheguei com uma bolsa nas costas, uma bolsinha nas costas com uma parede de roupa, somente.
e fui dormir no terraço da casa de um amigo meu. E Deus usou de misericórdia comigo. E me apareceu um emprego na empresa em Recife, aqui no centro do Rio de Janeiro, no Leblon, apareceu um emprego. E eu fui trabalhar como auxiliar de serviços gerais. Com 3 meses eles me colocaram para encarregado. Com mais 3 meses eles me colocaram para supervisor do condomínio. E hoje, dentro de 1 ano, eu trabalho como supervisor geral, porque o Deus da glória, ele tem estado conosco. E aquele que fica na terra da promessa, o que Deus prometeu para ele, ele cumpre. Aleluia. Algumas pessoas desacreditaram de mim. Depois que eu cheguei aqui, 1 ano sem dar notícia à minha família. Hoje eu estou aqui, acreditem. Porque o Deus que eu sirvo a ele é o Deus de Pernambuco, é o Deus do Rio de Janeiro, é o Deus de São Paulo, ele é o Deus da Piraquê, ele é o Deus que está presente aqui nessa tarde. E só quem acredita nisso, levante a sua mão nessa tarde e dê glória a Deus, porque o nosso Deus, ele é fiel para cumprir com a sua palavra. Louvado seja Deus. O nosso Deus, ele é Deus de promessa. E se você está no lugar, te prepara, porque em poucos tempos você vai ser chamado. E te prepara, porque você vai subir mais um degrau, porque tem alguém lá dentro que está de olho em você. Assim diz o Senhor para alguém que está aqui nessa tarde. Um pouco depois ele vai me dizer: olha, Bimar, aquela palavra era para fulano de tal e aconteceu na vida dele. Eu quero deixar um versículo para a meditação dos irmãos. Aqui na Bíblia, eu fui almoçar com o irmão Paulo e, para a gente não esquecer, eu preparei um rascunho. Mas quando eu estava sentado ali, Deus disse assim: sem rascunho. Prega aquilo que eu te mandar falar. Aleluia. Porque nessa tarde o Senhor, ele tem uma palavra para mim, tem uma palavra para a sua vida nessa tarde. Eu quero deixar um versículo para a gente ser rápido, tendo em vista que a hora corre bastante. Em 29 eu quero deixar o versículo de número 11, o qual os irmãos escolheram como tema, que diz assim: porque eu bem sei os pensamentos que penso de vós, diz o Senhor, pensamentos de paz, não de mal, para vos dar o fim que esperais. Amém? Meus queridos e amados irmãos, sabemos que Deus é o Deus, irmão, poder sentar. Sabemos que Deus é aquele Deus que ele pensa por nós e pensa bem também através de nós. Nós sabemos que cada um de nós que estamos aqui nessa tarde, só estamos aqui porque Deus, ele pensa a nosso respeito. Aleluia. Porque Deus, ele lá em cima no céu, ele arquiteta ao meu respeito e ao seu respeito que está aqui nessa tarde. Aleluia. E ai de nós, se não fossem os bons pensamentos de Deus ao nosso respeito. Se não fossem os bons pensamentos de Deus ao nosso respeito, Satanás, ele já tinha destruído a minha vida e já tinha destruído a sua vida. Ou você pensa que ao sair de casa hoje, ele não preparou um laço para acabar com a tua vida? Ele preparou arco e lança para te destruir. Mas como está escrito no livro de Salmo, no capítulo 46, o nosso Deus, ele diz assim: Satanás prepara arco, Satanás prepara flecha, mas eu quebro arco, eu corto lança, eu queimo o carro no fogo, e ainda digo para Satanás: aquieta-te, porque quem manda na vida dele, na vida dela sou eu. Quem manda na vida dele sou eu. Quem determina na vida dele sou eu. Quem diz o que vai fazer na vida dele sou eu. Porque o meu pensamento acerca de vós, ele se cumprirá, assim diz o Senhor para a sua vida nessa tarde. Então eu quero dizer uma coisa a você: tudo, eu digo tudo que Satanás arquitetou contra a sua vida hoje, eu repreendo no poder do nome de Jesus, e que caia por seta, que caia por terra cada seta que ele nessa tarde ele direcionou contra a tua casa, contra a tua família, contra o teu emprego, contra esta empresa. Porque eu digo uma coisa a você:
você nessa tarde. Sabe por que esta empresa ainda continua de pé? É porque existem Gideões que estão orando pelos que estão lá dentro. E se eles soubessem, eles estariam aqui nesse culto nessa tarde. Aleluia! Ei! A empresa está de pé porque você está intercedendo por ela. Aleluia! A empresa está vendendo cada caminhão que se encosta numa doca para carregar. É porque a oração de alguém aqui está subindo. E quando chega lá em cima, escuta o que eu vou te dizer. Se existe alguma crise dentro da empresa Piraquê, nessa tarde o teu Deus, que tem bom pensamento a teu respeito, ele quebra a crise, ele destrói a crise. Porque lá dentro existem homens de Deus, que estão orando, e quando você dobra seu joelho, algo de sobrenatural acontece. Aleluia. Não tem crise, irmão. Deus tem tanto do poder, a autoridade de Deus é tão grande, que quando os discípulos queriam pagar o imposto, Jesus mandou ele fazer o quê? Pescar. Jogaram a linha dentro do rio, ou a rede, e quando puxa o peixe, que ele abre a boca do peixe, a Bíblia diz que tinha uma moeda. Jesus disse: vai e paga o imposto por você, e paga o imposto por mim. Escuta o que eu vou te dizer para toda a glória a Deus nessa tarde. O mês passado eu estava sem um centavo na minha conta. Quando foi semana passada, eu cheguei na minha conta do Itaú e tinha 2.800 reais. Não me pergunte quem depositou, porque eu não sei. Eu só sei que o Deus que eu sirvo a ele, ele é poderoso e é fiel. Primeiro, sabe por quê? Porque eu não prego por dinheiro. Tem um bocado de mercenário dentro da igreja. Quem quiser falar, que fale. Mas eu prego a palavra de Deus, eu prego de graça. Aleluia. Preguei a semana passada na igreja grande. Quando eu saí de lá, o irmão já chegou perto de mim: o senhor vem pregar por quanto? Eu digo: meu valor é muito caro, você não vai poder me pagar. Qual é o preço? Eu digo: o preço que foi pago por mim foi preço de sangue. Foi preço de sangue. Foi preço de sangue. Ele subiu no Calvário, abriu os braços e disse assim: Pai, nas tuas mãos, pela vida dos crentes da Piraquê, eu entrego meu espírito. Você pode dar glória a ele nessa tarde. Você pode dar glória a ele nessa tarde. Se você pode, adore. Se você pode, glorifique. Porque Deus olhou para você que está presente aqui neste lugar. Aleluia. Pela Managui, Lebeco, Vila Gaion, de Plástico, Redeiro, Talamanto e de Plástico, como foram em Guimiranga. Ai, meu Deus, não tem vergonha não de estar falando línguas estranhas no meio da rua. As pessoas estão bebendo nas barracas, não tem vergonha de estar bebendo. A pessoa está ingerindo droga, não tem vergonha. Os homens chegam, o carnaval, ele bota quengo sobre o seio, sai vestido de mulher pelo meio da rua, no meio das tostas, não tem vergonha. Eu vou ter vergonha de sentir a glória, eu vou ter vergonha de sentir poder, eu vou ter vergonha de sentir autoridade. Ele está presente aqui nessa tarde para encher você. Como é que se tem vergonha do negócio desse? Deixa eles me chamarem de louco, de doido, de fanático. Eu sou fanático porque eu não torço pro time de futebol. Sabe qual é o meu time? O meu time é aquele, ó, quão suaves são os pés daquele que anuncia boas novas. Eu faço parte do time da evangelização, o time da autoridade, o time do poder e da unção do Espírito de Deus. Aleluia.